Início da gestão foi um pedido dos próprios funcionários. Os prédios, tanto um quanto três, estavam impróprios para uso, né? Com vários problemas. São prédios antigos, nunca tiveram uma reforma propriamente dita, apenas algumas manutenções, e chega um ponto, né, que estava inviável, que teria que se fazer mesmo uma reforma completa. Então foi onde a administração optou por te retirar a equipe, né, instalá-los em outros lugares, para fazer o projeto e licitar essa obra de reforma. Porém, nós ficamos na pendência da vigilância sanitária, porque ela precisa aprovar, tanto no 3 como no 1, tem algumas ampliações, modificações, porque a realidade, né, são prédios antigos e a realidade nossa é outra, então precisaria da vigilância aprovar. E foi uma peleja aí, né, durante esses anos para a gente conseguir, graças a Deus conseguimos a aprovação da vigilância sanitária. E o PSF3, optamos para iniciar pelo PSF3, que devido ao local onde a equipe está hoje, né, não estão no ambiente adequado, então está muito provisório. E foi licitada a obra ano passado, em dezembro. Foi dada a ordem de serviço, a empresa se mobilizou. E agora, começando o ano com toda a equipe lá para que a obra, né, finalize aí o mais rápido possível. E qual que é o prazo, né? A gente sabe que essas empresas trabalham com prazos. Qual que é o prazo pré-estabelecido para o PSF3? O prazo hoje lá, eles até junho, que é para entregar, maio, junho, eles querem finalizar, né? Mas a gente sabe que obra de reforma, principalmente reforma, sempre tem os imprevistos, né? Prever às vezes alguma coisa e ali no decorrer da obra acaba aparecendo outras, mas a gente acredita, a empresa já tá vendo, é uma empresa séria, né? A equipe está trabalhando e eles entenderam a necessidade que nós, como gestores, tanto eu como prefeito, cobramos que eles, né, não demore com essa obra. Quanto mais rápido fazer, é melhor para a empresa, porque a empresa, né, finaliza uma obra, e para nós, como gestores também, porque a gente consegue, né, entregar um espaço adequado, um espaço moderno, né, novo, para a equipe trabalhar e para a população usar, né, porque é o atendimento ao público. Bom, no início da sua fala, a senhora mencionou quanto ao PSF1 também que está fechado. E quanto a ele? Isso, ele já teve agora o processo licitatório, agora dia 11 de janeiro. Está em fase de recurso, né? Então teve algumas empresas que vieram, acabam impugnando, recorrendo, enfim. Acredito que até final do mês finaliza essa parte do processo licitatório e aí já é dada a ordem de serviço também de imediato para que inicie a obra.